Vai, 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 lá pra cima. Desce, Julinho, desce, desce, desce. Tem que ligar esses bichos aqui, ó. O sistema nem funciona, macho, de incêndio. Vai, vai. Tá usando é a gente aqui, pessoal da transmissão, ó. Apagando incêndio. Pessoal, da limpeza também. Ô, manda ligar esse sistema de... sistema aí, cara. Ei, procura outra manteiga, outra mangueira. Vai, vai, vai. Aqui, sobe, sobe, sobe. Vai, vai. Vai, sobe, sobe com ela.